Força Terrestre realiza assalto aeromóvel com 600 militares no Vale do Paraíba. Na região norte, festival reforça laços entre exército e povos indígenas. No Rio Grande do Sul, militares atuam no resgate de famílias isoladas por causa das fortes chuvas no estado. São alguns dos destaques da semana que você confere aqui na TV Verde Oliva. Um dos maiores exercícios da Força Terrestre neste ano reuniu cerca de 4.500 militares no interior de São Paulo e do Rio de Janeiro. São integrantes de 40 unidades que foram treinados para operações ofensivas e defensivas, além de cooperação e coordenação com agências. Entre as atividades, uma transposição de curso d'água e infiltrações na retaguarda das linhas inimigas com assalto aeroterrestre e o maior assalto aeromóvel já realizado pelo Exército Brasileiro. Manobra que integrou a certificação da 12ª Brigada de Infantaria Leve como Força de Emprego Estratégico. A 4ª Brigada de Infantaria Leve de Montanha concluiu a Operação de Edro 2023. O exercício de campanha trabalha situações de guerra em ambiente operacional de montanha, empregando uma força-tarefa composta por unidades de manobra, apoio ao combate e logística. Para avaliar o estado de prontidão da tropa, houve atividade de infiltração terrestre, tiro simulado de artilharia, ações de reconhecimento e segurança, transposição de obstáculo vertical, ataque coordenado, defesa antiaérea e suprimento. No campo de instrução Marechal Hermes, em Santa Catarina, um exercício empregou meios de artilharia da 5ª Divisão de Exército, em um contexto completo de planejamento e coordenação de fogos. Houve execução de tiros de obuseiros e de morteiros pesados, além de testes para modernização da viatura blindada de combate M109A5. A atividade contou com um efetivo de mais de 1.000 militares. O Comando Conjunto Oeste iniciou as atividades em uma operação conjunta coordenada pelo Ministério da Defesa. A ação Interagências tem como objetivo fortalecer a presença do Estado na fronteira oeste e promover ações de apoio à população local. As atividades preventivas e repressivas são desenvolvidas em patrulhamentos e postos de bloqueio e controle de estradas e de vias fluviais. Também são cumpridos mandados de busca e apreensão. As equipes já interceptaram drogas e cargas ilícitas nas fronteiras com a Bolívia e o Paraguai. Tropas do Exército Brasileiro ainda auxiliaram a Defesa Civil no resgate de moradores no Rio Grande do Sul. No município de Rio Grande, pessoas estavam isoladas por causa das fortes chuvas que atingem a região. Nossos militares ainda apoiaram a população em Bagé, que foi atingida por uma tempestade de granizo. Mais de 10 mil famílias tiveram as casas destelhadas. Delegações de 16 países participaram do Campeonato Mundial Militar de Tiro, sediado no Rio de Janeiro. Neste ano, o evento organizado pelo Centro de Capacitação Física do Exército reuniu cerca de 200 atiradores. Entre eles, atletas olímpicos e recordistas da modalidade. Um dos objetivos da competição é estreitar laços de amizade entre o Brasil e outras nações por meio do esporte. No norte do país, a 22ª Brigada de Infantaria de Selva realizou o primeiro festival e feira cultural dos povos indígenas do Amapá e norte do Pará. Comunidades do Oiapoque e de Pedra Branca do Amapari participaram do evento, com apresentações culturais e exposições. Houve visitas guiadas com alunos de escolas públicas e também ações de cidadania e de proteção à saúde. A iniciativa, desenvolvida em parceria com o governo estadual do Amapá, reforça os laços históricos entre o Exército Brasileiro e povos indígenas na região. Esta foi mais uma edição do Destaques da Semana. E na próxima, a gente relembra mais um feito da Força Expedicionária Brasileira durante a Segunda Guerra Mundial, a ocupação de Fornat. Até lá, siga acompanhando o seu exército pelo Brasil nas plataformas digitais.